nós estamos elaborando um projeto em que resulte um cardápio em que nós possamos. Porque a gente chega na praia e fala assim, não pode mais. Não pode mais. Mas a gente tem que colocar uma alternativa para ele. Olha, ao invés de você fazer o passo dialogando, eu vou te dar aqui a possibilidade de você fazer. Apesar de haver previsão legal de produção. Nós vamos dar a possibilidade de você fazer 10 tipos de alimento que você não usa fritura, que é sustentável, que é saudável. Nós vamos trocar o cardápio dos carrinhos na praia com educação ambiental, educação alimentar, um diálogo, com convencimento aos poucos. Mas a ideia é que na próxima temporada a gente já possa eliminar, se não totalmente, mas na maioria das praias do Guarujá, o óleo na praia. Parabéns! Parabéns! Deve ser uma alegria. Manda uma porção de cebola no capricho aí, fazendo favor, meu amigo. Se você gosta de petiscos na praia, aproveite. Pedidos assim estão com os dias contados, pelo menos em uma das cidades da Baixada Santista. Logo após o carnaval, o cardápio das praias de Guarujá vai ser modificado. Isso porque uma lei aprovada há 13 anos vai ser cumprida a partir do dia 14 de março, proibindo frituras na faixa de areia. Ou seja, camarões, pastéis e outras delícias feitas com óleo vão ser proibidas por aqui. Nesta sexta-feira, fiscais da prefeitura foram notificar os donos de barracas na praia de Guaiúba. Serão mais de 500 notificações em toda a cidade. Que não pode fazer a fritura na faixa de areia depois do dia 14. Eles terem estocado, né, para o carnaval, alguns inclusive para o botijão de gás, ter comprado a mais. Nós demos um prazo, dilatamos um prazo até o dia 14 de março para que possa eles terminar com esse estoque. Será?